Sexta semana, el Partido Congreso Nacional Reconstrucción Timor-Leste, CNRT, a la mini-campaña en municipio de Leu, post-administrativo Remesiu, Suku Tulatakeu, aldea Aikurus, y a mini-campaña, vicepresidente Partido CNRT, Tomás do Rosário Cabral Hateten, Partido CNRT, cita o prioridade de Leu, ba setor educação, saúde no infraestrutura, ba hira povo fofiar, a tukair ukun, e a eleição parlamentar, tinang ne. Primeiro, maka educação, saúde, inclusão. Ida ne importante TBS. Tamba saída maka tem que ir a saúde, tem que ir a escola. É uma bela incêndia, mas tem que ir a bela escola. Escola é importante para ir a outro foco e a desenvolvimento. Segundo programa CNRT, nem maka dignifica veterano Sira. CNRT, o Caíra Lacenano Guzmão, Serra Dia Fila Fale, programa para veterano Sira. Promove produto local. Promove produto local também saída. E tem ainda na Sira, que a tua esfera Sira. Moris Baragliu, o produto local, né? Promove investimento no setor privado Sira. Sector privado nem mais sai parceria com o governo Nia. Se governo, lá está o mata para o setor privado Sira, o governo se eleia a força. A basic governação para o povo. E a tempo indonésio está até nem para a tinga tua roca chamatan. Programa de centralização e de agora, e da lei vai ser aprovado, e tem a de governo central, governo municipal. Postos administrativos ser né, se halo funções administração de. Serviço ser né toma, autoridade que a presidente nebe Itahili, e também que tem que haver se governação do povo, tem que promover liderança comunitária Sira, organiza ser né anrasi, ou Sira na comunidade para pelo cima desenvolvimento né. Além de Nemos, coordenador Partido CNRT Município Aileu, Rogério Araújo Mendonça Actuir, Partido CNRT Mos, se cria campo serviço para jovem Sira e Harrelaran. Augusto vai estar boa Sira, jovem Sira. Vota mais na fata em Partido CNRT. Se ia confiança, não é mesmo com esse Partido CNRT. O de fome Itaú, com Itacar, secretário de Estado, se for pé, Itaú, Sira, não é mesmo com juventude de René. Remata esse mar, Itaú, Sira, mas para serviço à Austrália, Itaú, Sira, mas para serviço à Coreia. La vele naran mai lori politik sira boso ki dane dane dane. Ami halo tiona ami haturu tiona. Nebe probas nebe maka gorro do dau ki yane ne dia kriu maka ne. Vota ba partido CNRT ori lori na sauni dane ba moris dia. Mini kampanye partido CNRT iha aldea ai kurus ne hetan siguran sa husi penteli no hetan observasang husi CNE no PDA Gazota. Tomas Suarez, Clementino Maya, GMN.